E aí galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e vamos continuando com Mega Noob 6. Vamos fazer agora a fase do Mr. X, a fortaleza do Mr. X. Sei lá, essa musiquinha é legalzinha até. Tá bom, vamos lá. Eu sei o que vai me esperar nessa fase. Obrigado, Gbirge. Obrigado. Ótimas dicas. Jogo, pode me dar isso daí mais pra frente, por favor? Agradeço. Então, eu sei porque tem algumas coisas que eu vou precisar fazer mais pra frente no jogo, então... Eu vi uns vídeos do Gbirge, ele deu umas dicas daqui boas. Eu vou fazer bom uso delas. Nightoman. Vamos pra cá. Ah, sério que eu... Duas vezes! Eu errei duas vezes! Sério! Sério isso, Mega Man! Eita, quase que eu caio no espinho. Foi por pouco. Aqui, ótimo. Extrair ele aqui. Extrair ele aqui. Ah, eu queria pra recarregar minha arma. Ah, mas tudo bem. Pula, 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 acerta. Errei! Ah, mas se eu... Eu achei por um momento que ia cair no espinho. Quase. Tá, mas ali eu tenho que fazer só isso mesmo. Pula aqui, pula aqui. De novo, demorei. É que eu tenho... Não, sobe, sobe, sobe. E? Que? Jogo? Oh. Obrigado, jogo. Olha, isso é uma coisa boa. Eu não sabia que eu tava com zero de vida. Eu literalmente abri ali várias vezes e não percebi. Eu abri o menu várias vezes e não percebi. O jogo tentou me avisar. Até que o jogo falou, não. Não, só perde essa vida aqui, senão você vai chegar longe. Aí depois você vai me xingar como se fosse a minha culpa. Opa. O jogo tem razão, eu ia xingar o jogo por ser minha culpa. Não sei porque eu coloquei o Jet Mega Man. Nightman. Chega mais ou menos aqui. Erra duas vezes. Tem que errar duas vezes, isso daí... Quem não erra duas vezes tá fazendo errado. Tem que errar duas vezes pra poder acertar esse inimigo. É uma tática secreta ninja pra você desbloquear um atalho super secreto que vai te dar 1 bilhão de vidas. E sempre que você tomar dano, você vai recuperar todo o HP. Se alguém acreditou nisso, cara, você não sabe o que é sarcasmo. O que é sarcasmo? Nossa, eu tô desaprendendo a falar. Eu tô desaprendendo a falar, que maneiro. Quer dizer, não é maneiro, isso é preocupante. Ah, eu errei. Tá, vamos de novo, só que com calma. Obrigado pela dica ali, Gbirge. Senão eu ia ficar tentando pular, ia morrer várias vezes ali. Pula aqui, vem correndo. Ah, ele não correu ali o suficiente. Eu parei antes. Triste. Ah, destrói... Por que eu não apertei o botão direito? Oh, tristeza. Culpa minha. Olha só, ele tá se culpando. Ele não culpou o controle nem o jogo. Uau. Coisas incríveis acontecem. Vamos subir aqui. Para ele ir pro outro lado. Ele ganha mais tempo para poder socar ele. Vamos de novo, Zé, o Silver. Silver? Não é Silver. O... Nightball? Night Cannon? É, eu não sei. Não lembro o nome da arma. E olha que eu tenho o guia aqui aberto. Eu posso ver o nome da arma. Mas aqui... É, deixa quieto. Tô chegando no finalzinho do jogo. Não tem por que me preocupar com o nome das armas. Se quiser, posso chamar de nome da arma do próprio chefe, que não tem problema. Eu devia ter pulado.
nervosismo bateu tão forte que eu não pulei. É isso mesmo? Toma aí. Agora, vamos lá. Finge que você é um jogador experiente. Isso, viu? Funciona. Vamos com calma. Finge que você sabe jogar. Finge que você já joga isso daqui há muito tempo. Isso. Caraca, o Mega Man com o sprite preto ficou todo maneiro. Gostei. Umas partes escuras. Eita. Sobe aqui. Pula aqui. Aí. Funcionou. Isso que importa pra mim. Sai daqui. Nightmare é o único que tá precisando. Perfeito. Se outro tivesse precisando, seria até bom. Iria ajudar bastante. Mas não. É, não tinha nada aqui. Só sai daqui. Se você pular, você vai tomar. Ótimo. Felizmente, eu não tava precisando. Sai. Tava acertando ele, jogo. Olha, não vem com essas mentiras não, hein. Ah, se eu tivesse precisando das armas, seria uma boa aqui. Eita. Sai. Tá bom. Oh, well. Ok. It's fine. It's not fine. It's fine. Pula aqui. Pula aqui. Tchau. Hora da recompensa. Quem vem por esse lado recebe uma grande recompensa. 4 vidas. Eu vou precisar de todas as vidas. É a triste realidade. Opa, bom dia, gente. Tudo bem? Desculpa interromper. Sobe aqui. Opa, bom. Tá. Vamos ver agora. É o... Rounder 2. Ou Track Duo. Tá bom, eu tô usando 2 guias. Um que é da Database. E um outro... E um guia mesmo, que eu achei por aí. Posiciona aqui certinho. Um pouquinho mais pra cá. Um pouquinho mais pra cá. Isso. Mania de querer deixar tudo alinhado. Fica alinhado. Pronto. Agora vamos salvar, como a gente sempre faz. E... o Flame Blast. Perfeito. Flame Blast. Contra o Rounder 2. Ah, mas você deveria enfrentar ele sem utilizar as armas, que fica mais legal, muito mais divertido. Cara, isso aqui não é Mega Noob por... Isso aqui é Mega Noob por um motivo. Já te adianto isso. Como é que eu causo dano neles? Eu devia causar dano neles, não é? É porque, pelo que eu tô vendo, eu não causo dano, não. Eu causei dano. É o quê? Vai dizer que é... Mas... Ué. Não tô entendendo mais nada. Tá bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou usar esse daqui, porque eu sempre uso. Lá no jogo é pra usar. Lá em cima não atinge. Aqui não atinge. Tá, é nas laterais. Ótimo. Vem cá. Isso, perfeito. Tá, ele vai bater ali, vai voltar ali. Quando ele estiver voltando... Tomou! Perfeito. Tem que recarregar isso daí tudo. Que legal. Se eu não tivesse perdido essa vida aí, ó. Deixa eu ver qual é o próximo. Oh, esse cara. É. Não é muito legal. Tá, eu vou ter que farmar pra... Que não vai ter. Aqui no Mega Man eles não curam. Ou melhor, nas fortalezas eles não costumam curar. Eita. Ah, droga, Matt.
porqueira, Matt. Oh. Pera. Obrigado, jogo. Mas eu não tô preocupado com isso. Eu tô preocupado com o que eu acho que acabei de perceber. Se for o que eu tô pensando, eu vou tá lascado. Calma. Oi, ótimo. Oi, Matt. Matt. Porqueira, Matt. Sai. Isso. Ele acerta... acerta muito, como dá pra ver. Perfeito. Se você acha que eu vou fazer esse pulo... Você tá muito certo, quase que eu. Fui por pouco. Fui por pouco. Isso aqui cai, não cai? Que legal. Eu achei muito que ia vir alguma trollagem do jogo, ia vir algum inimigo, alguma coisa. Ah não, o jogo foi bonzinho. Hum? Ah, bom. Ok, o jogo avisou. Tá bom. O jogo avisou. Cuidado, vão haver buracos. Quando o jogo avisa, não. Tá bom, né? Ele só deu ré. Não. Tá bom, vamos lá. Pelo menos eu vou ficar aqui nessa parte, que é bom. Será que isso aqui ajuda? É, não muito. Silver Knight ajuda mais. É, se eu conseguir... Se eu conseguisse acertar... Se eu conseguisse acertar o ângulo, tava bom. Mas eu não acerto o ângulo. Tá, nem isso acertei. Acho que seria melhor o do... Não, tá certo. São duas armas que podem ser úteis contra ele. Essa não é uma boa. Pula. Não tá dando muito certo isso. Pete, vai lá, faz a boa. Derrota ele. Boa, Pete. Derrota esses daí só porque sim, vai. Você tá aí é pra trabalhar. Ah, sério? Só pra eu parar de utilizar ele? Ok. Só porque é um inimigo fácil. Eita. Pula. Ah, sabia. Não, ficar me perseguindo é sacanagem. Fui ali pra baixo certinho. Ah não, sério que você vai fazer isso? Aí não, pô. Eu não queria ter que farmar com o Matt. Boa. Perfeito. Não acredito. Oh, tristeza, perdi duas vidas sem necessidade. É, tia que eu volto aqui. Que delícia. Que lindo, eu volto aqui. Calma. Sai. Sai. Isso. Boa. Isso. Pula. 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 Isso aparece de novo. Beat, vai lá, faz a sua. Pronto. Esse passarinho. Boa. Ótimo, recarregou quem? Todo mundo tá precisando. Aí fica uma boa pergunta, recarregou quem? Realmente. Quem recarregou? Ótimo. Ótimo, ele não tá ali.
Vai com calma. Eita. Ah, já tô protegido, ótimo. Ótimo. Sério que eu vou ter que farmar com o Matt? Vou ter que derrotar Matt pra poder conseguir. Aí não, né, pô? Aí não, tem que usar Matt pra farmar. Bom, eu vou... Eita. Eu vou ficar farmando. Sim, eu vou farmar. Eu não vou enfrentar o chefe de mãos vazias. Até porque eu quero recarregar isso daqui. E ver se consigo mais algumas vidas. Então, eu já volto. Mega Noob é exatamente isso. Bom, fiquei um pouquinho aqui farmando. Eu até voltei lá. Acabei morrendo. Voltei para aquela parte das caveiras para tentar farmar um pouco lá. Para ver se ficava um pouquinho melhor. Mas é a mesma coisa praticamente. Então pelo menos eu consegui recuperar minha vida e minhas armas. Eu consegui algumas vidas, pouquíssimas. Eu tento farmar na próxima fase, que eu acho que talvez seja melhor. Bom, agora pra derrotar ele, eu vou precisar do Silver Tomahawk. Então vamos lá, enfrentar esse chefe. Esse que é o Power Piston, ou Wall Walker, como ele ficou chamado aqui. Bom, vamos salvar e vamos lá. Vocês já perceberam que... Espera, eu vou terminar... Eu vou enfrentar ele. E aí eu falo que senão vai dar problema pra mim. Calma. Calma. Eita. Eita que tá difícil. Essas pedras são aleatórias, não são? Diz que são. Não tem como. Tá. Silver Hawk de novo. Toma. E... Toma. Eu não consigo acertar ele. Mas ele consegue me acertar. Isso. Eita. Ah, droga. Ok. É porque eu ia falar, né? Eu ia falar que, eu não precisei salvar. Ou melhor, eu salvei, mas eu não precisei em momento algum ter que voltar pra usar esse save que eu tinha feito durante o projeto inteiro. Mas eu acho que aqui eu vou precisar. Nada, o Mega Man começou a fazer... Eita. Mega Man... Mega Mano, faz isso não. Eu podia ter um local que fica, que não atinge, por exemplo, aqui. É, eu ia falar, ficando aqui não tá atingindo. É, não tá atingindo ele, só se for. Ele tá me atingindo. É, nem adianta. Como é que eu vou fazer? Vamos lá! Eu não sei como é que eu vou fazer, porque essa é a minha última arma da Silver Tomahawk. Tomahawk. Tá ficando aqui no cantinho, parece que não atinge mesmo. Interessante. O problema é que eu não tenho mais como atingir ele. É se ele chegar mais perto de mim. Ah, parece que... Não. Eu ia falar, parece que se eu chegar perto ele vai... Eu não tenho ponto cego aqui não. Como é que eu vou atingir ele? O problema é atingir ele. Ah, aqui pelo menos as pedras não caem em mim. Mas também não consigo acertar ele. Ah, pela primeira vez vamos voltar no save. Ah, ali no cantinho tem como, mas o problema é... Consegui acertar ele. Calma. Ali no cantinho. Chega perto.
Tá, vamos com calma. Vamos jogar isso daí. Tem 3, eu avanço. Ele tá sempre jogando essa, tem 3. Calma, pelo menos eu descobri aqui um jeito. Menos mal. Eu não sou tão atingido quanto tava sendo antes. Mas ainda tô tomando... Eita! Mas ainda tô tomando bastante dano. Ótimo. Eu vou ficar tomando dano por aquele dano. Calma. Eita. Falta pouco. Sem desespero. Tava um pouquinho. Tá, eu vou voltar de novo no save. Tá, eu descobri como é que faz... fazer desse jeito. Ah, mas assim você tá trapaceando? Demorou pra perceber, né? Aqui. Se ele ficar assim, eu consigo atingir ele. O problema é se ele abaixar, como ele tá fazendo. Calma. Ele tá chegando perto ali de propósito. Calma. Eita. Não preciso me desesperar. Só quando ele for jogar esses pra cima. Eu tenho que pular também, senão não adianta nada. Isso, boa. Fica aí em cima. Isso, bom garoto. Fica lá em cima. Lá em cima. Isso. Bom menino. Viu? Sem perder uma vida sequer. Você usou seu mistake 2 vezes. Não fazer nada. Sou ruim, desculpa. Triste. Tá, próximo chefe. Tá, esse daí vai ser complicado. Esse vai ser complicado. Perfeito. Só pegar isso daqui e... Eu sabia que ia tomar dano, mas não tem problema não. Tem uma coisa aqui em cima? Além de você... Tem um item que pega aquele item que eu quero. Obrigado. Não atravessa não, né? Interessante, não atravessa. Obrigado. Muito obrigado. Opa. Por que eu consegui errar ele? Depois eu vou farmar. Você não fez isso. Tá, pelo menos recuperou um pouquinho ali do Silver Tomahawk. Tá. Mas bom, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo iremos prosseguir na fase do Mr. X continuando. Então é isso, muito obrigado a vocês que assistiram até aqui, não se esqueçam de passar nos outros dias para ver os outros vídeos dos membros aqui da EC. Meu canal principal está na descrição caso queiram conferir. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui e até o próximo vídeo.